Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fatah. Khada Ga Keta, Mesarane Tehari. Khada Ga Keta, Kirpan simbólico. Mé, eu, mim, sarane, santuário, terrari, seu, sua, ó kirpan simbólico, eu cheguei ao seu santuário. Apohat de leho obari. Apo, você. Hat, mão. De, dar. Leho, levar, tomar. Obari, salvar, salvação. Me dê sua mão e me salve. Sarabhatar moho sahai. Sarabha, tudo, todos. Thar, lugares. Moho, eu, mim. Ho, ho, tornar-se, ser. Sahai, suporte. Seja meu apoio em todos os lugares. Dosarta, doka, te, leho, bachai. Dosarta, inimigos. Doka, pecado. Te, a partir de. Leho, levar, tomar. Bachai, salvar. Livra-me dos pecados e me salve dos inimigos. Krepa Karim Rama para Jaga Mata. Krepa, graça. Karim, fez. Rama, eu. Para, sobre. Jaga, mundo. Mata, mãe. A mãe do mundo, Vaheguru Ji, me abençoou. Granta, kara, purana, sobarata. Granta, escritura. Kara, fez. Purana, concluído. Soba, auspicioso. Rata, noite, imbuído. E esta escritura foi concluída nesta noite auspiciosa. Kela beka sakala deha ko harata. Kela beka, pecado. Sakala, tudo. Deha, corpo. Ko, para. Harata, destruidor. Esta escritura destrói todos os pecados.
do sarta do kayana ko che karta. Do sarta, inimigos. Do kayana, aqueles que nos causam dor. Ko, para. Che, destruir. Karta, executor. Esta escritura destrói também os inimigos e aqueles que nos causam dor. Ó Kirpan simbólico, eu cheguei ao seu santuário. Me dê sua mão e me salve. Seja meu apoio em todos os lugares. Livra-me dos pecados e me salve dos inimigos. A mãe do mundo, Vahe Guruji, me abençoou. E esta escritura foi concluída nesta noite auspiciosa. Esta escritura destrói todos os pecados, dentro do corpo, da mente, etc. Esta escritura destrói também os inimigos e aqueles que nos causam dor. Agora, nós vamos meditar nos significados dessas palavras do Chao Pai que estamos estudando. Eu vou recitar uma vez e você recita daí. E nós vamos prestar atenção nos significados, tentando trazer à mente o significado que estamos estudando. Vamos fazer dois ciclos. Kardaga keta me sarane tehari apohat de leho obari sarabhatar mo ho ho sahai. Dosarta dokha te leho bachai. Krepa kari ham par jag mata grantha kara purana sobarata kelbekh sakal deha ko harta dosarta dokhayana ko che karta agora nós vamos meditar no som destas palavras esquecendo completamente os significados, ou mesmo os pensamentos, as distrações, e trazendo total atenção para a audição, prestando atenção em sua própria voz. Kardaga keta me sarane tehari apohat de leho obari sarabhatar moho sahai.
Dó sarta, dó ca, te leho, bachai. Krepa kari hama para jagamata. Granta kara purana sobarata. Kelabeka sakala deha ko harta. Dosarta dokhayana ko chakarta. Agora que você já tem os significados destas palavras do Chaupei, você mesmo vai fazer a sua tradução, usando as suas palavras de forma sincera e tendo um diálogo com o Vahe Guruji. Nos encontramos no próximo vídeo e perdoe os erros dessa gravação. Vahe Guruji Ka Khalsa, Vahe Guruji Ki Fateh.